Oi, boa noite, internautas. É isso aí. Hoje é 13 de janeiro de 2023, né? O primeiro programa aqui, Vanderlei Souza, pela Amaral, TV Amaral, ok? E vamos aí mais um ano, né? Espero que 2023 seja tão bom quanto foi 2022. Inicialmente aqui eu queria mandar um abraço aqui para Ana Maria de Freitas lá em Ervália, Terezinha Maria Assis também lá na Ventania, Ana Maria de Freitas lá nos Crispins, Regiane Freitas, Janete Farias, Cirlei Godinho, Cida Rodrigues lá em Ervália, Vicente Leite. Lá na Paraíba eu queria mandar um abraço para o Djamir Silveira, Aparecido Fioravante aqui no interior de São Paulo, Marilene Gonçalves, Rio Grande do Sul, Euro Meireles, Elizabeth Silva, Maria Augusta, Silvana Areda, todos lá em Uberlândia, Carlos Consone, aqui no interior de São Paulo, Catanduva, Rosa Luiz, lá em Ervália, que ela tem lá uma lojinha dela, né? Rosa Eventos. Também para Rosa Gonçalves de Souza, Dina Paz, lá em Campinas. Para quem mais? Tem várias pessoas aqui, Aparecido, Marilene Gonçalves, Helena Grola, aqui em São Paulo. E é isso aí. Eu queria mandar um abraço também para Cida Rodrigues, Eric Silves, que dia 4 do 2 estarão retornando com o programa deles aqui na Amaral TV, né? Gina Ariete, amanhã, tem o programa dela lá, também na Teatro no Tucuruvi. Um abraço aqui para o Rodolfo, lá da TV Cinec, Fábio Mendes, TV CDK, Marcos Paraíba, Leia e Louro, ok? Rodolfo Júnior, lá da Pastelaria Quioto, na Avenida Paulista. E o Pedro Amadeu, aquele abraço. Nós estivemos juntos ontem no evento aqui em São Paulo, aquele abraço. Então é isso aí, pessoal. É aí que vocês vão entrando na live aí, eu vou interagindo com vocês, tá bom? Porque também não adianta às vezes ficar falando, mandando abraço aqui para muitas pessoas e muitas vezes eles nem estão assistindo, né? Que não tem problema independente de estar assistindo, mandar abraço. Mas só que o tempo aqui é curto e a gente perde muito tempo, tá bom? Então é isso aí, eu vou cantar duas músicas e depois a gente vai com a sequência de um outro cantor aí. Uma dor que vem no peito, uma vontade de chorar. Mas às vezes é preciso, não se deve segurar. E brilha mais o sorriso depois de desabafar. Chora, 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 Carolina, que esse choro é bom de chorar. Canta, canta.
Carolina. Esse choro é bom de chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Coração da gente canta em qualquer lugar. Mas às vezes é preciso, não se deve segurar. Debilha mais um sorriso depois de desabafar. Chora, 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 Carolina, que este choro é bom de chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Chora, chora, Carolina, que esse choro é bom de chorar. Canta, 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 Carolina, quando tem vontade de cantar. Isso aí. Bom, novamente queria só repetindo aqui, né? Rosa Luz, lá em Ervalha. Aquele abraço para você, todo o pessoal lá do Godinho, né? Seus parentes, todo aquele pessoal lá da região do Godinho, né? Ali tem grande família ali dos Lucas, dos Anteros, enfim, dos Hilários, né? Todo o pessoal ali da região, Ventania, Santa Terezinha, Ancorado, Rosário de Limeira, São Sebastião da Baixa Alegre, Fervedouro, Divino, Muriaé, toda aquela região, Coimbra, Glorinha Rodrigues, lá em Coimbra, ok? Divino Amaral, um grande locutor do meio artístico, né? Na nova Rádio Nova Viçosa FM, lá no Shopping Bahamas, aquele abraço para você, Divino Amaral. E, enfim, Dina Paz, aqui em Campinas, Rosa Gonçalves de Souza,
Ok? Rosa Maria Duarte, lá em Ervalha. E é isso aí, Silvio Godinho, mais uma vez. Então é o seguinte, agora vamos tocar uma música aí e eu vou interagir com o pessoal que estiver aí na live, tá bom? Não entende, o mundo segue em frente, o tempo não espera. Volte, amor, quem sabe me esquecerá, o tempo passará. Ouvimos aí uma música com o saudoso Antônio Marcos, né? Com certeza. Mais uma vez aí um abraço para Rosa Luiz lá em Ervalha, né? Todo o pessoal lá do Gudinho, Rosa Gonçalves de Souza, Dina Paz, Rosa Maria Duarte, Carlos Consone, que está ali na live ali, aquele abraço, amigos. Espero que estejamos juntos novamente este ano de 2023. Você disse que sempre nos prestigiando, mas vocês também prestigiam, né? Porque eu sem vocês aqui fazendo a live aqui, o que seria, né? Não teria como, não teria nem motivo, digamos assim, tá? Então tem todo o pessoal que está na live aí, né? Muito obrigado, ok? E vou cantar mais duas músicas aí, ok? Mais uma vez um abração para a Gina Eliette, que amanhã vai estar lá no Teatro Oscar Felipe,
Tucuruvi, programa dela, primeira gravação do ano também, né? E lembrando que dia 15, domingo, às 15 horas, estreia aqui na Amaral TV o programa do Dr. Lira. Como é que é o nome do programa mesmo, Arnaldinho? Sala do Vinil. Isso, ele me convidou. Ah, estreou? Ah, então já estreou? Ah, tá. Então, ele me convidou hoje, né? Eu vou estar também participando do programa dele aqui, do Dr. Lira, no domingo, às 15 horas, ok? E amanhã eu vou estar lá na Gina Ariete, no Teatro Oscar Filipe, tá bom? Então é isso aí. Thank you.
texto de Florida Cunha, é de Bojis de Medeiros, terra de Getúlio Vargas, presidente brasileiro. Eu sou da mesma vertente, que Deus saúde me mande, que eu possa ver no isso aí. É, então, é Rosa Luz lá em Hervália, ela tem uma loja, e ela falou o nome da loja, só que eu esqueci, Rosa. Se você estiver na live ainda e quiser colocar, pedir o pessoal para seguir você lá no Instagram, fica à vontade, tá bom, Rosa? Rosa Luz, que tem uma loja lá no centro da minha, da nossa, né? Da cidade dela, da minha também, Hervália. E quem quiser seguir ela lá no Instagram, fica à vontade, tá? Coloca aí, eu não lembro o nome da loja, tá bom? É, queria me mandar um abraço aqui para Zuleide, que ela está retornando à casa, disse que o bom filho da casa retorna, né? E ela reestreia aqui dia 28, né, Naldinho? Dia 28, é isso aí. Então, o programa dela, que hora? Que hora que é o programa dela? Então, pessoal, quiser assistir também aqui, dia 28 de janeiro, às 16h30, o retorno do programa aqui da Zuleide Torres. É isso, né? Tá. Então é isso aí, abração. Selma Ribeiro também, que tem programa aqui na TV Amaral. Espero que Clemil da Maia logo volte também, uma grande apresentadora, ok? Já teve programa aqui muito tempo, fazia antes lá na TV Orkut. Depois eu a convidei para vir aqui para Amaral TV, porque ela lá era meio fora de mão, embora a TV Orkut era uma TV maravilhosa, né? Do saudoso Petrúcio Melo, ok? Então é isso aí, a todos os apresentadores aqui da Amaral TV, que eu não lembro o nome de todos, né? Vamos torcer que esse ano que vem, venha com tudo, 2023, ok? Então tem mais uma música para tocar e vou voltar a interagir com vocês aí. Recordar que me acariciavas quando estava.
próprio lar. Os meus olhos choram de dor. Tu és para mim a minha mulher amada. Para ti sou o homem que tu desprezas. Peço desculpa se tu me ouvires cantando que eu te amo, pois meu vício és tu, meu amor. Se as estrelas do céu me fizessem um milagre, e os anjos também, eu queria que ela voltasse. E como outrora seríamos felizes na vida, muito felizes. E só a morte nos separasse. Tu és para mim a minha mulher amada. Eu para ti sou o homem que tu desprezas. Peço desculpa se tu me ouvires cantando que eu te amo, pois me ouvires. És tu, meu amor. É isso aí, gente. A todos vocês que estão na live aí, né? Muito obrigado, ok? E só tenho a agradecer, ok? Eu vou cantar mais duas músicas, que já está praticamente daqui a pouco termina o programa, né? E, enfim. Muito obrigado por vocês estarem assistindo aí na live. Deixe seus comentários, né? Fala a cidade que estão, de onde vocês estão prestigiando aí a live, se quiser, é claro, né? Marilene Gonçalves, Campina do Sul. Djamil Silveira, lá em Itabaiana. Fátima Mello, Independência, no Ceará. Ok? Giovana, lá em Boa Nova, na Bahia. Carlos Consone, aqui em Catanduva, interior de São Paulo. Aparecido do Aravante. O Iro Meireles, lá em Uberlândia. Maria Augusta, lá em Uberlândia. Silvana Areda, Elizabeth Silva. Lá em Ervalha tem lá a... Como é que chama? Emília Lopes, né? Lá em Coimbra. Aquele abraço. Glorinha Rodrigues. Pessoas que... Principalmente a Glorinha Rodrigues, que é uma pessoa que me ajudou muito no começo, né? Sou muito grato a ela. Lá em Ervalha, né, mais uma vez, Ana Maria de Freitas, lá no Corpo dos Crispim, todo o pessoal aí dos Crispim, da família Crispim, que são enormes, tá, ok? Pessoal de Itaboa, aí na Redondeza. Terezinha Maria Cis, lá na Ventania, pessoal de Santa Terezinha e de Ventania, ok? Quem mais queria mandar um abraço? Pro Rodolfo Júnior, né, grande amigo aí na pastelaria que outro, na Avenida Paulista. Quem quiser, né, saborear um pastel legal, é só ir lá na pastelaria que o outro. É só descer no metrô Brigadeiro, ok? Tem em frente. Abração aí, Rodolfo Júnior. Abraço aí para a cantora também, Regiane Pison, Selma Ribeiro, o Praense, grande compositor Praense, Adriana Ribeiro, Adriana Monteiro, aliás,
logo, logo eles estarão participando aqui do meu programa. Silene Bartiavex, que também que esteve aqui outro dia, né? A Carita Rigardi, lá de Jacareí, aquele abraço. Pedro Amadeu e Carlito Soares, que estaria aqui hoje, mas ele estava meio gripado e ficou com medo até que pudesse estar com Covid, né? Então ele achou por bem não comparecer. Mas de qualquer maneira, obrigado. Marcos Paraíba, que tem o programa dele na CDCDK. Fábio Mendes, enfim, é todo o pessoal. Gina Ariete, Maria José, lá da TV Todo Mãe Guarulhos, todo sobrinho, aquele abraço, ok? O Tiãozinho Barbosa, da Rádio Comica, antiga Rádio Comica 1500 AM, que agora é a Globo AM, 84.7, ali em Guarulhos, né? Aquele abraço. Enfim, é todo esse pessoal, tá bom? Agora eu vou cantar mais duas músicas, é isso aí. Amor, por favor, oh minha querida.
você soubesse, meu amor, da emoção que sinto agora ao vê-la linda e atraente nesta bonita manhã de aurora. Abrace-me, beije, meu bem, nesta noite tão maravilhosa. Vou beijar tua boca querida e lhe oferecer um botão de rosa. Por favor, oh minha querida, eu lhe considero a mulher mais bela. Quero ver seu lindo sorriso quando você abrir a janela. É isso aí, gente. É, queria também, né, mandar um abraço aqui para a Kaone Silva, que o próximo programa dela é, será dia 21, às 15 horas, né? Não. Ah, é, desculpa. É, exatamente. É, então, é, o próximo programa da Kaone Silva, a Musa dos Poetas, aqui pela TV Amaral. Vocês não percam também, que é um programa legal, muito para se assistir. Abraçando para a Cecília, para o Luiz. Enfim, tudo pessoal, o Arnaldinho, que comanda o programa lá da menina, lá da Cão Silva, está indo muito bem, né, Arnaldinho? É isso aí. Queria mandar um abraço também para o Marinho do Miranda, que fez muito tempo programa na minha rádio. Então, pessoal, é o seguinte, quem quiser acessar, acessa aí www.radioervalha.com.br www.radioervalha.com.br. Lá toca grande sucesso e todo o pessoal, né? E o Amarildo fez muito tempo, um grande locutor de FM mesmo, sabe? Não é só de rádio, rádio web, não. É FM mesmo e um excelente locutor. Eu falo porque ele trabalhou muito tempo lá na Rádio Ervalha, 104.9, a rádio comunitária. E é um locutor de primeira linha, tá bom? Aquele abraço ao Amarildo, inclusive ele fez grandes vinhetas para mim, que eu ouço na rádio. E, enfim, o Raminho também, né? O Raminho tem um programa dele aqui. Hoje ele faz live no Facebook. Ele fica nervoso, porque às vezes está tocando música até antiga mesmo, sucesso. O Face vai lá e silencia, aí fica nervoso. É isso aí, Raminho, mas vai dar tudo certo, tá? Ele fez também muito tempo programa na minha rádio, né? O Adalberto Suzano também fez muito tempo programa na minha rádio Ervalha. Um abraço para todos vocês, tá bom? Tem uma música aí ou não? É final já? Mais uma, sim, se é final. Então tá bom, eu vou voltar aí na live com vocês. Yeah.
É isso aí, gente. Grande cantora, né? É excelente essa cantora. Eu adoro essa música aí, tá bom? Então é isso aí, gente. Está chegando o final do programa, né? Wanderley Souza, primeiro programa de 2023. O próximo programa será dia 27/1, aqui nesse mesmo horário, às 20 horas, aqui na Marol TV. Ok? E, enfim, todo o pessoal da live, eu agradeço de coração. Muito obrigado por estar... ter estado com o vivo aqui até agora no momento, né? Na live. Se o som às vezes não saiu muito bom aí, gente, desculpa, aqui tá bem, tá? Que alguém ali falou que o som não tava muito legal, mas aqui no estúdio tá saindo legalzinho. Pode ser na hora da gravação do celular, a live, dá um sinal, fraquece um pouquinho, dá uma diferença no som. Mas de qualquer maneira, vocês podem ir lá no YouTube, daqui a pouco o programa vai estar na íntegra lá no YouTube, ok? E vocês podem assistir lá direitinho o programa, que a live é um negócio mais momentâneo mesmo, entende? Para o pessoal seguir ao vivo, digamos assim, né? E daqui a pouco o programa vai estar no YouTube, tá? Então vocês podem ir lá no YouTube também, procurar lá para o Wanderley Souza Oficial, no Facebook, Wanderley Souza, né? E no Instagram, que eu até não uso muito, mas também está lá, Canta Wanderley Souza, tudo junto. Quem quiser me seguir lá, fique à vontade, ok? E acesse a rádio, deixe seu recado lá na Rádio Arvalha, www.radioarvalha.com.br. Tem uma outra rádio também, web, né, que é a www.radiosiriquite.com.br. Siriquite, para quem não quer, a gente tem dúvida, é um povoadozinho da cidade de Arvalha, onde praticamente eu fui criado quando era menor, né, bem pequeno. Que foi do meu avô, ok? Então é isso aí, gente. A todos vocês, boa noite, fiquem todos com Deus, e até o próximo programa, que será dia 27, às 20 horas em ponto, aqui pela TV Amaral, ok? Então é isso aí, então. Jesus Cristo é alegria, Jesus Cristo é amor.
sobre a morte deu a todos o penhor. Venceremos as tristezas, venceremos o temor. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Glória, glória, aleluia. Louvemos ao Senhor. Eu queria também mandar, estava esquecendo, mandar um abraço aqui para a Sueli Glória, que ela estará fazendo o programa dela, né, dia 20 do 1 agora, inclusive vai ser o aniversário dela, vai ter bastante pessoas aqui. Sueli Glória, beijão para você, ok? E é isso aí, gente. Vamos ficar por aqui, a todos vocês. Até o próximo programa, dia 27 do 1, às 20 horas aqui na TV Amaral. Tchau, fui!